Hoje vou trazer a história do primeiro shoujo lançado no Brasil pela editora Conrad. Se liga aí, vamos falar dele agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Hoje vou trazer a história do primeiro shoujo lançado no Brasil pela editora Conrad lá em meados dos anos 2000. Mas antes de eu começar, é novo no canal, já se inscreve aí, se é inscrito, deixa um like. Então esse vídeo é um pedido do Mr. Souza, vulgo Scorpion, cadeira cativa tá sempre nos comentários, já tinha me pedido há muito tempo. Eu disse que eu tardo, mas não falho. Às vezes estou até com os vídeos prontos pra lançar, mas acabo alterando a ordem de lançamento, pois tem uma notícia, alguma coisa um pouco mais urgente que tem que ser naquela semana ou naquele dia, e eu acabo soltando primeiro. Mas podem ficar tranquilos que eu não esqueço, tudo que vocês me pedem, eu estou notando e vou fazendo e soltando na sequência. Então, sem mais delongas, vamos falar hoje de Fushigi Yugi, o mangá famosíssimo de Yu Watase. Então, o mangá foi publicado no Japão entre 1992 a 1995, e em 95 também ganhou um anime que foi exibido até 1996. Aqui no Brasil desembarcou em 2002 pela editora Conrad, sendo o primeiro shoujo da editora a pisar aqui nas nossas terras tupiniquins. Fushigi Yugi é muito aclamado até hoje. Existe uma nova série que o Watase continua fazendo sobre Fushigi Yugi. O seu anime é muito legal, é aquele anime no velho estilo Yu Hakusho, Cavaleiro do Zodíaco, aquele anime da velha guarda. Os traços são muito legais, não é datado. Eu acabo dizendo que se torna atemporal esse tipo de animação. Então vale a pena você dar um confere no anime, porque o mangá é um pouquinho complicado de achar, mas você consegue achar sim. Aqui no Brasil chegou com 36 volumes em meio tanco. Então você consegue achar a coleção completa. Evite pegar volumes avulsos, pois você vai passar um perrengue. Estou avisando. Então se for pegar o mangá, procure a coleção completa. Se não conseguir, dá um confere no anime, que também é bem legal. E na história de Fushigi Yugi temos a estudante Miyaka Yuki, que um dia resolve estudar na biblioteca da escola com sua amiga Yui. E um dia Miyaka resolve comprar um suco, avista uma ave vermelha maravilhosa e resolve seguir essa ave. E acaba adentrando dentro de uma sala proibida do colégio. Sua amiga Yui, que também estava junto, acaba adentrando na sala e um livro cai da estante. E o nome desse livro é O Universo dos Quatro Deuses. E as garotas resolvem abrir esse livro, sendo transportadas para outro mundo. Ou seja, transportadas para dentro do livro, para o mundo do livro, que é ambientado na antiga China. Não demora para Miyaka encontrar o imperador daquele país, ao qual descobrem que ela é uma sacerdotisa antiga de várias profecias que pode invocar o lendário Suzaku e fazer três pedidos. Além de trazer paz e harmonia para todo o país. Mas para invocar Suzaku, ela precisa encontrar as sete estrelas de Suzaku que estão espalhadas por todo o país. Mas um país inimigo de Konan, que é o país onde a Miyaka está, também tenta encontrar a sua lendária sacerdotisa, reunir as suas estrelas para assim poder invadir o país de Konan. Eis que começa todo o desenrolar da história. Sua amiga Yui, também transportada para esse mundo, acaba sendo enganada por uma das estrelas desse país inimigo, ao qual fazem ela acreditar que sua amiga Miyaka a abandonou, que ela foi estuprada por bandidos por culpa de sua amiga. E isso faz criar um ódio dentro de Yui, nascendo assim uma inimizade, uma rivalidade que vai perdurar por toda a série. Então as duas amigas se tornam inimigas, cada uma sendo uma sacerdotisa lendária desses países onde tentam encontrar suas estrelas para invocar seus respectivos deuses e assim conseguirem realizar os seus desejos. Vários personagens são adicionados à série, também acontecem bastante morte, não... Você vai se apegar a diversos personagens que simplesmente vão morrer na série. A trama conta com vários pontos engraçados, então é uma série bem legal de se assistir, bem gostosa. Como eu disse, no melhor estilo daqueles animes antigos, quando passava El Hazard, até Yu Hakusho. Aquelas quebradas de tensão com bastante humor, então a série tem bastante disso, mas vai ter bastante batalha, bastante intrigas políticas. Vale muito a pena conferir a história de Fushigi Yugi. Cheio de aventuras, humor, lutas, magia e também muito romance. Tem uma fanbase incrível aqui no Brasil, eu sei que muita gente pede o relançamento dessa obra. Bem que alguma editora realmente podia pegar, pois Fushigi Yugi é um dos shoujos de maior sucesso mundial. Continua aclamado até hoje, continua pedido até hoje. O anime não é datado, o anime é atemporal, vale muito a pena você conferir esse anime. Então se você curte aqueles animes no melhor estilo anos 2000, anos 90, 2000, você vai gostar bastante de Fushigi Yugi. Eu recomendo muito a leitura, se você conseguir pegar a coleção, vá atrás, é muito legal também. Difícil de encontrar, mas não impossível, você consegue até por um preço bem justo encontrar essa coleção de Fushigi Yugi. Então é isso aí, mais um vídeo que eu fiz aí por um pedido de um inscrito, que é o Mr. Souza, cadeira cativa e vulgo Scorpion, né? Agora também tá bem famoso. Pede um autógrafo pra ele.
Tá até mais famoso que o Sub-Zero. Se vocês querem que eu fale um pouquinho da obra de vocês, só deixar nos comentários, eu vou anotando, vou pondo em ordem. Vou fazendo esses vídeos que eu gosto bastante de relembrar essas obras. Inclusive, para me fazer esse vídeo, eu fiquei tempo de assistir de novo, anime, tive que reassistir porque é muito legal. Fujigyu, eu tinha esquecido completamente como que era. Eu fui dar um confere e eu gostei bastante. Até baixei e deixei guardadinho lá o anime para mim reassistir futuramente. Se vocês curtem um shoujo com bastante batalhas, corram atrás de Fujigyu. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você já leu, conhece a obra, deixa nos comentários. Eu quero saber o que você acha dessa obra. Mas por enquanto é só. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Fiquem ligados. Até mais e fui.